lançamento. O Careca deu um tapa nela, já armou um contra-ataque para a equipe do Galo. Fez o drible, puxou para a perna esquerda, parou a jogada, inverteu, bateu! Gol do Galo! Kleber! Kleber! O camisa 10! Bola com o Cabriúva, tenta dar uma acelerada por ali, o passe saiu errado. Fez o passe com o Luquinhas, tentou inverter, sobrou, bateu! Gol do Galo! Deu sorte e azar no mesmo lance. Ele tentou o passe e bateu na defesa. E mesmo assim, sobrou pra ele. Bola com o goleiro Veloso. Agora sim, é a primeira vez que ele vem pro ataque, né? Vai arriscar o chute. Mandou direto, voltou, chute pro gol! Gol da Intelli! Gol do camiseta número 3, Felipe! No rebote, sobrou pra ele, o Careca tava caído! Estufa a rede, bota um sorriso no rosto do torcedor lá em São Paulo! Fernandinho fez o passe, Raul tira pra perna esquerda, bate em cima na marcação, Silva! Já arma o contra-ataque, vai o Kleber, botou na frente. Grande jogada, pintou o terceiro, bateu pro gol! Gol do Galo! Kleber, de novo ele, o iluminado da noite. O camisa 10, ele aponta pro torcedor, diz é pra vocês. Kleber, bota um sorriso no rosto do torcedor do Galo e aumenta o placar. 3 pro Atlântico, 1 pra Intelli Mauri. Ele foi para individual, botou na frente, venceu, chutou cruzado. O Atlântico faz seu terceiro gol. O Kleber faz o segundo gol no jogo. Atlântico 3, Intelli 1. Keke contra Careca. Perna direita, foi para a bola. Keke bateu pro gol! Gol da Intelli! E tem lei do ex no caldeirão do Galo. Ele que já foi rei aqui em Erechim, foi o artilheiro da liga, já foi de tudo aqui em Erechim. Hoje volta em marca e não comemora, hein? Detalhe, desconta a equipe da Intelli. O rei Keke tá de volta, mas agora pela Intelli.